E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que aí esteja tudo bem. Do lado de cá, tá tudo bem também. E vamos começar mais um vlog neste canal. O pessoal me perguntou sobre isso aqui, ó, nem tinha visto, tá vendo? Colocou uma aguinha aqui especial pros os beija-flor. Acho que foi a Tayane que colocou, eu nem tinha visto. Provavelmente foi nos dias que eu estava viajando. Estamos aqui ainda na Quinta do Couto, um sol para cada um. Para você que não é inscrito no canal, já se inscreva aqui no canal, venha fazer parte dessa família. Para você que já é inscrito, deixe seu joinha, curta, compartilha, comente, ative o sininho para receber as notificações, que hoje a gente vai mostrar bastante coisa legal. Já vou atualizar para vocês aqui, ó. A Fiu Fiu já tá aqui, ó. Ó, a Fiu Fiu e o Fiu Fiu Júnior. A gente colocou o cano ali, a água limpou bastante, mas aí fica as peninhas por cima. Mas pelo menos a sujidade do fundo, ela vai embora. Filomena tá aqui. O Bidu tá ali. O Cisco, cadê o Cisco? Tá aqui, ó. Fique. Cisneizinho, todo mundo tá aqui. Eu vou atualizar tudo pra vocês. Vou mostrar logo de cara a ovoscopia do ovinho lá misterioso, que tá bem desenvolvido. Que a gente não sabe o que que é, mas a gente imagina que possa ser lasarnense. Então já vou mostrar logo de cara, porque no vidro... No vídeo de segunda-feira eu fiquei de mostrar pra vocês e acabei esquecendo. O orquidário, vocês viram também que as orquídeas estão... Elas estão, assim, desenvolvendo. Tem algumas que floriram, tem algumas que morreram. Maracujá também tá ali. Olha o sol. Vou atualizar tudo pra vocês. Bora lá. Segunda-feira eu fiquei devendo pra vocês. Então hoje já vamos aqui direto fazer a ovoscopia do ovo misterioso. Deixa eu já ligar isso aqui. Vamos ver se aqui tá funcionando. Tá funcionando. Vou colocar nesse maiorzinho aqui. Vou apagar a luz aqui. Vamos ver. Vou pegar os ovos aqui, ó. O ovinho é esse aqui, ó. Vamos ver como que ele tá. Ó, gente, tá em pleno desenvolvimento. Olha, o que será que vai nascer, hein? Tô ansioso. Tem os ovos aqui de verde Java, que colocou dia 13 do 4, dia 7 do 4, 1 do 4. Vamos ver esse aqui. Ó, esse é de verde Java, do dia 9 do 4. Não tem nada. Esse aqui deve ser ovo de Spot Bill, também dia 7 do 4. Não tem nada. Vou atirar aqui. Vamos ver aqui os outros. 6 do 4. 6 do 4, 7 do 4. Esse aqui também não tem nada. 7 do 4, vamos ver esse aqui. Esse aqui também não tem nada. 6 do 4. Então é isso, gente. O ovinho tá ali, chocando. Galera aqui embaixo, Chica aqui embaixo, Patemu. Olha os bichinhos aqui. Ah, teve um pessoal que nasceu, eu vou ali mostrar pra vocês. Vamos ver se tá aqui. Ó, as freirinhas. As freirinhas estão aqui. Os perdizinhos ali. O sol tá estralando. Estralando. Ó, o Havaí. Esse Havaí tá ficando direto aqui. Podia botar, né, meu filho? Thank you.
aos Havaí, os Havaí, os índicos, Abissínia, Tadorna. Ó, a gente faz um venerado, ele melhorou bastante. E olha aqui, ó, o que que nasceu. Ai, gracinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 patinhos na pata. Ó, me colocou ração ali. Colocou água aqui, ó, nesse laguinho. A Gladicatal faz um venerado que tava doente. Já melhorou. Ô, Chico, o que você tá fazendo lá de cá? O Chico é bom porque ele não mexe com os bichos, ó. Aí ele pode entrar em qualquer lugar. Olha os bichinhos tudo aqui. Esse tanque não tá vindo água direito. Esse tanque aqui tem que arrumar. Urgente. Olha os coelhos. Vixe Maria, ali tá só o alagado. Passa pra ali pra eu ver como que tá. Maria, aqui tá só a lama. Ah, não tá vindo água pro lado de cá. Olha minhas plantinhas. Era pra tá vindo. Tudo encharcado aqui, ó. Lagada, lagada. Acho que é porque não tá vindo água pra ali. Aí se não vem água pra ali, não vem água pra cá. Olha. O brejo que tá aqui. Perigoso até arrebentar esse muro pra lá. Dá uma olhada por que esse lago aqui tá vazio. Nossa, tá vazando muita água. Tem que arrumar correndo. Eu acho que o lago tá vazando. Lá o Lago do Cisne. Tá vazando muito. Olha aquele filhotinho de ringuitio, ele tá bem ali, ó. Os gansos do Egito aqui estão praticamente quase adultos. Olha o verde Java ali no puleirão dele, ó. Todo imponente. Olha o ringue tio que eu tinha mostrado pra vocês. Olha ele ali, ó. Filhotinho de ringue tio. Nossa, tá vazando muita água. O Lucas tinha descido. Ele não tá aqui, não. Vamos pros fazões fugir ali, ó. Ó, os pavões. Pavão ali se engraçando pros gansos do Egito que tá do lado de cá, olha lá. Tentando seduzir os gansos do Egito. E nem vergonha na cara. Ó, os fazõezinhos estão aqui. Estão sem água. Vou ter que colocar uma aguinha com remédio pra eles. E aplicar injeção neles. Gente, ontem eu dei injeção pra eles. A injeção era pra eu ter dado 0,5. Eu dei. Era pra ter dado 0,05. Eu dei 0,5. Olha o emuzinho. Os emuzão. Aqui tem um menorzinho. Eles estão tudo aqui já esperando a comida. Tá fazendo calor, ó. Estão tudo com bicão aberto. Olha os cabritinhos.
A gente tava trabalhando sozinho. Adivinha? Adivinha quem tava dormindo? Adivinha? Fui lá acordar ele, feliz pra ele trabalhar. Feliz, sorrindo. Sorrindo! Tô sorrindo. Nós vamos pegar os pavões ali de baixo e vamos mudar eles, que lá na gaiolinha ali de dentro, na maternidade, que é aquele barraco ali que vocês estão vendo, precisa reformar essa maternidade, tá parecendo um barraco. Nós vamos colocar ali junto com os outros. Aí o Lucas, que tava dormindo na rede, horário de trabalhar, em plena quarta-feira à tarde, com o sol quente, dormindo na rede. Nós vamos pegar os pavões dali e colocar eles aqui junto com aqueles ali, ó. Bora lá. Funcionário, te dá as contas, dormindo. Você vai pro paredão. O Lucas tá aqui pegando os pavões com deixa amor aí, e carinho. Não, pega de dois. Eu seguro esse daí enquanto você vai lá então e pega o outro. Segura direitinho. Peguei aqui. Deixa eu chegar pra cá, que eles vão aí. Misericórdia. Matou. Fecha aí a portinha. Esse daí parece que tá meio magro. Pega o peitinho dele. Não, ele é pesado demais. Esse aqui é... Né, não. Esse daí acho que foi aquele dos ovos que a gente comprou de fora. Chocou lá na sua casa. Aqui, ó, nós vamos colocar junto com esses aqui. Abre aqui. Olha o peso desse pavão. Vai, põe ele lá. Não, pega o peso. Não. Tô te falando pra você pegar o peso. Não vou fazer ele frito. Esse pavão é... Não é espalde não, só. Daí foram os que vieram lá de sua casa. Aqui? Nossa, você também? Vamos lá pegar os outros. Mudando os pavões de recinto. Dá. Vai cagar em mim não, né? Vou chegar aqui no canto, fez um pra ele. Pega nas duas, não pega só em uma. Pega só em uma, ele roda. Aí dá pra Tayane aí. Aqui, ó. Pega o último. Estão grandão, ó. Parecendo um frango. Gente, ó, eu machuquei o pavãozinho na hora de colocar ele lá na baia. Aí a gente isolou, como que fala? Imobilizou a asa dele pra voltar ele pra lá. Eu sou mestre de fazer isso. Eu vou pegar os bichinhos. E aí a minha força, que é a força de uma porteira, acaba machucando. Um cavalo? Aprendi com você. Peguei um Mi aqui pra jogar pros bichos. Aí eles já ficam tudo doido. Os grandes que gostam mais, né? As freirinhas eu nem sei se elas gostam muito. Vocês gostam? Hum? Oh,
Pavão, eu sei que gosta. Olha o ovo. Tá mostrando pra vocês, olha o ovo. Verde água, botando. Jogar a raçãozinha aqui pros bebês. Oi, galera. Tudo bom? Vocês? Ó, todo mundo esperando aqui a hora da raçãozinha. Ó, outra galera aqui. Ó, os gansos canadenses que vocês ficam perguntando se não entra na água. Ó, estão tudo na água. Tá faltando um, cadê o outro? Ah, tá vindo lá longe. Daqui a pouco eu vou lá atualizar o ninho pra vocês, pra mostrar se as bichinhas estão chocando ainda. As lasarinhas, tô vendo aqui, uma, duas, três, quatro. Quatro, será que tem alguma no ninho? Puxa a barriga. Vamos ali aproveitar que o Lucas tá ali. Aí ele vai lá abrir o ninho pra mim. Se tiver uma cobra, uma tarântula, uma caranguejeira, uma abelha Europa. Eu falei abelha Europa e o povo ficou me criticando. Mas e a abelha, o nome dela também é abelha Europa, tá? Europeia. Abelha europeia, abelha Europa. Provavelmente esse Europa deve ter vindo aqui da gente, que deve ter inventado. Olha ela aí, ó. É brava. Pensa numa bichinha braba. Olha os ovinhos dela lá, ó. Vamos lá ver a lasarinha. Pra ver se ela tá botando. Aí, gente, eu tinha falado... Eu falo abelha Europa. Mas como eu falei, aí parece que ficou parecendo abelha Europa. E aí o povo me criticou que é abelha Europa, não sei o quê, não sei o quê. Ela também é conhecida como abelha Europa, abelha europeia, abelha... Não sei o que, do continente europeu, sei lá. Tem um monte de nome. Mas é porque eles levaram pra lá na época que tava fazendo a expansão. Ué, a Tayane foi embora, nem falou tchau? Não,
Escutei não. Devia estar gravando. Vamos ver aqui. Olha, não tem ninguém aí. Vamos abrir e ver quantos ovos tem? Abre aí. Minha mão velha é fedida. Vou colocar aqui, ela não vai querer voltar aqui pro ninho mais. Só dois. Só tem dois? Só. Deixa ela aí. Deixa aí. Daqui a pouco ela volta pra cá, vai sentir o cheiro da minha mão lá e não vai querer botar. Botar não, não vai querer chocar. É, tem que passar o passaguá aqui agora, que eles estão trocando de pena. Com essa sujeirona e tudo. Então, gente, esse foi mais um vlog aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Eu e o Bino, o Lucas, Cisneizinho, Cisneizões, pôr do sol. Tudo de melhor para vocês. Até o próximo vlog. Tchau, tchau.